Uma mulher foi presa por roubo, resistência, lesão corporal e dano. Vou te explicar. Tudo isso aconteceu na cidade de Goiânia. É, a suspeita foi abordada após o roubo e ela agrediu os policiais militares. Ó, aí não pode, né? O repórter Ivan Duarte traz os detalhes desse caso. É, já tava errado lá no roubo. Aí na hora que recebe a voz de prisão pra cessar o mal, aí foi pra agressão com os policiais. Aí é coragem que não cabe dentro de mim. Fala, Ivan. Pois é, Nico. A Polícia Militar foi acionada para uma ocorrência que havia acontecido no bairro Alvorada, ocorrência de roubo. Os militares foram até o local e conseguiram recuperar o material roubado e também apreenderam a suspeita e uma arma branca. Ela, no entanto, não aceitou a voz de prisão e acabou acertando um dos policiais com um chute no rosto. Veja bem, isso no momento da voz de prisão, né? Depois, ela foi levada para o hospital e lá chutou a porta, que prendeu o dedo do mesmo policial que ela havia acertado com um chute. Ele perdeu a unha. Impulsiva, a mulher também quebrou uma cadeira da unidade hospitalar. Foi preciso utilizar uma pistola de impulso elétrico para contê-la no hospital, Nicomedes. Agora, pelo pouco que eu entendo de direito, você entende muito mais e pode comentar aí no estúdio do Balanço Geral, ela poderia responder só pelo crime de roubo, né? Agora terá de responder também pela lesão corporal, a resistência à prisão e, por que não, o crime contra o patrimônio público, né, Nico? Já que foi destruída uma cadeira da unidade hospitalar. Que ela chutou, né? E sem contar, além de tudo isso, que é a parte jurídica, tem a parte pessoal também, né? E social. Criou uma inimizade gigante com o policial e com todos aqueles que andam fardados, né? Que o moço tá trabalhando. Foi colocar ordem, tomou aí um chute no rosto. Já ficou, o caldo já entornou. Aí daqui a pouco, tá com a mão lá na porta, o sujeito chuta lá e arrancou a unha do policial, Ivan. Ah, além de responder esse tanto de crime ainda, criou esse problema, chamemos animosidade. Por isso que eu disse, poeticamente, é muita coragem que não cabe dentro em mim. Eu sou mais tímido pra isso. Tem gente que sai de casa. Meu sogro falava, todo dia um bobo sai de casa. Ele falava isso, Ivan. Mas nesse caso aí, todo dia sai um valente de casa. E o valente não dura muito tempo, né? Aí a pessoa fica aí envergonhada, aparecendo na imprensa com uma atitude dessa. Meu Deus.